Era uma vez, em um belo jardim, viviam muitos animais diferentes, como coelhos, abelhas, borboletas e flores coloridas. Todos eles tinham algo em comum: a incrível capacidade de reprodução. Hoje, vamos contar a emocionante história de como esses animais trazem novos membros para suas famílias. Vamos começar com os coelhos, fofos e saltitantes. Os coelhos são mamíferos e têm uma maneira especial de trazer novos coelhinhos ao mundo. Um coelho adulto mamãe e um coelho adulto papai se encontram e, quando se apaixonam, eles decidem ter filhotes. A mamãe coelha carrega seus bebês em sua barriga por algum tempo, e depois, quando estiver pronta, ela dá à luz a uma ninhada de coelhinhos peludos. Eles são tão adoráveis. Agora, vamos falar das abelhas. As abelhas são insetos que vivem em colmeias. Elas têm uma rainha abelha, abelhas operárias e zangões. Quando a colmeia está pronta para crescer, a rainha põe ovos em células especiais. As abelhas operárias cuidam dos ovos, alimentando-os com néctar e pólen até que os bebês estejam prontos para sair. E assim, a colmeia cresce e prospera. As borboletas também têm uma história incrível para contar. Elas começam sua vida como pequenos ovos, que são postos nas folhas das plantas. Depois de algum tempo, esses ovos se transformam em lagartas famintas. As lagartas comem muito e crescem até que estejam prontas para se transformar em crisálidas, onde acontece uma incrível metamorfose. De dentro da crisálida, uma linda borboleta emerge, pronta para explorar o mundo com suas asas coloridas. Por último, as flores desempenham um papel fundamental na reprodução. Elas têm pétalas coloridas e delicadas que atraem abelhas e borboletas. Quando esses insetos visitam as flores em busca de néctar, eles acidentalmente pegam pólen das flores. E quando eles voam para outra flor, levam esse pólen com eles, ajudando as flores a produzir sementes. Assim, novas flores podem crescer e encher o jardim de beleza. E assim, no jardim mágico, os coelhos, abelhas, borboletas e flores se unem para trazer novos seres ao mundo. Cada um deles tem sua maneira especial de cuidar de seus bebês e garantir que a natureza continue a prosperar. A reprodução é uma parte importante da vida de todos esses seres, e é uma aventura emocionante e mágica que acontece todos os dias no nosso incrível jardim.